Já chega gravando já, ó. Bom. bom demais. Vai, vou chegar, sai lá. Vou deixar sair que vai cachorro mordeu nesse cacheiro. Ah, tadinho. Bora, você não, vai. Não, vai pra lá, pode entrar, fica à vontade. Bom, bom demais, é. graças a Deus. Opa, bom dia. Vai, canal. Pode entrar, fica à vontade. A minha rotina aqui é cedo. Levanta 5 horas, tá das galinhas, limpar um galinheiro. Tratar dos peixes, igual a horta, manipular tudo lá. Uhum. Aí depois do almoço, aí eu vou arar a terra, eu vou mexer na semente, vou fazer as mudas, uhum. plantar o um negócio. Aí aqui é os meus bichos, ó. A galinha que você cria aqui é caipira. Caipira. Só que tem umas três, quatro aqui que não é, mas elas é de bota. É então tem botadeiros. Isso, é, é só cinco, é só pra mim comer mesmo. O meu resto é caipira, que nem aqui, que esse grandão aqui é tudo caipira, ó. Uhum. Os frangão tem, tem esses patos aí né? eu vou abrir esse pedaço aqui ainda para chegar até lá no final lá para dar mais espaço para elas uhum. mas aqui elas comem um balde de milho de manhã nossa muita coisa é um hein? balde grande e à tarde eu corto folha das minhas bananas, pico bem picadinho, que é um antibiótico natural. É, eu já ouvi dizer isso mesmo, ela tem. Eu já ouvi dizer até que a nódia dela, aquela nódia que ela solta É, não sei aquilo se é um vermífio, lá é um antibiótico, né? é um vermífico. Isso. E mamão, meus mamão quando vai ficando velho, eu corto eles embaixo, tritura bem picadinho, picadinho, picadinho. As quando detalham. é pra elas, eu jogo certos pedaços, e quando é pintinho, eu bato no liquidificador, o, o mamão verde ou o talo do mamão. Uhum com bordo ah tá é um antibiótico aí eu dou para pintinho só dá uma pré moída os pintinhos pequenininhos comer para ficar saudável é antibiótico natural né então aqui você vende galinha caipira frango para turma que gosta de fazer um frango isso ou pato quer a sua raça né que pegar a raça com você né aí a raça que eu tenho aqui eu tenho olha lá tenho os índios gigantes olha o tamanho daquele frango ele vai virar galo ele tá esse, bonitão, esse né? daqui é cruzada é um malaya né Mestiço malaya e tem ó, tem um outro lá. O produtor é aquele ali. Até tem nome os bichinhos aqui, que isso aí é da minha menina, compro pra ela. Esse é o Romeu, tem o grandão aqui Esse é O, tamanho, é o Romeu? Né? O Romeu, esse aqui é o grandão. Vem, grandão, vem. Olha aqui, é tudo manso. As bananas aqui, essas bananas, que qualidade que é? Banana aqui é tudo banana nanica. Nanica, né? Isso. Banana nanica, já tem um monte de caixa. Eu vou te mostrar ali. Foi chocada aqui também. Ah, tá. Eu ganhei os ovos, coloquei na chocadinha. Elas, elas param aqui? Porque você fala que a Angola é meio... Voa, voa. ficar querendo pô, pô, outras bandas? Vai, mas volta você entendeu? Uhum. Elas voltam porque, tipo assim... Eu costum... tá aqui, né? eu costum... Não é só isso, eu costumo falar assim: que se você cuida de uma coisa, é que nem o ser humano. Se você dá carinha, a pessoa tá sempre com você. Ah, se você maltrata uma é. coisa, ninguém quer saber. Porque eles falam que quem. Ah, quer, Vai, ter sim, um... quer ter Angola, tem que ter um espaço muito grande. Não, aquelas elas voam. Aí, ó, pra você ver. Daqui, vem aqui, Júlio. Olha ah lá, bem, ó, aí. pra você ver como é que é. Aí aqui, já foi tratado hoje, ó. Joga aí. Aqui o que sobra da horta, vem tudo pra eles, tem as folhas de, de folhinha, né? Eles precisam comer um verde, né? Ah, precisa. Aqui dia tarde, que nem tá, tá essa seca, o que, que eu faço? Eu pego o, o meu, que joga água lá, que esguicha. Ah. Aí ó, tá meio úmido, eu jogo aqui no galinheiro pra elas tomar banho, lavar um pouco. Eu, todo dia eu ponho e fica meio úmido. Para não ficar muita poeira, porque poeira demais também adoece a galinha. Esse terreno aqui, se você troca o galinheiro de lugar também, vira um terreno de horta bom, não vira? Depois? Vira. Então, o projeto agora é esse galinheiro que tá velho aí com esse eu Tô até tirando aqui. Uhum. Eu vou limpar aqui, aqui vai ser só a codorna, vai abrir aqui, eu vou fazer um outro galinheiro lá embaixo. Uhum. Aí ela vai mudar um processo, mas se quiser eliminar aqui. Vira uma horta boa, porque o que plantar ela tá sempre as... ciscando aqui, fazendo as necessidades. As fezes dela, o que plantar colhe aqui. É, né? Olha, é tudo mansinho, minha menina pega tudo, olha lá. Ela foi direto no galo. É, aquele é, é o dela. Ah, é o dela. Olha aqui pra você ver que massa. Olha aqui, como é que pega um frango caipira, se você é não... Olha aqui. Esse é bruto, hein? Tem que levar sempre uma ração. Esse aqui, esse aqui ele é diferenciado. Ele, tem, ele come um pó diferente, porque ele é muito grande. As Nossa, pernas dele, ele é pesado né? lá, então ele come pó de ostra. Eu pó nunca comi ostra. ostra. E ele, ele pode, come, ele come. <laughs> aí a gente compra a pó de osso, faz a manipulação da ração dele. Uhum. Aí ele come uma vez por dia. Esse aqui tá pra cobrir as galinhas. Ele vai ser o É, quando virar garante. a galinha, ele vai ser o dono do terreno. Uhum. Que vai ser com essas frangas que é de outra origem, não é da mesma genética dele, pra não bagunçar. Pra tá não bagunçar. Aí tem essas galinhas que ele tá aqui mais comprida, grandona aí. Ó, oh, fio. Aquelas outras ali, essa daqui já é velha, essa aqui é a estimação. Como é que é seu nome mesmo? Júlia. Júlia? A Júlia ama. os galinhas, Júlia? A perna dela ser E esse galo, você estava falando dele, ele veio de onde? Esse galo, meu sócio, comprou os ovos dele. Uhum. Aí comprou 12. Aí dos 12, nasceu dois. Só que um ficou com a perna fraca. Ah, Não deu conta. Sei. Aí eu abati, bati ele. Uhum. E esse aqui tá normal, salta, Júlia. Aí ele vai ficar apagado aqui pra, produzir, pra correr as outras galinhas. Uhum. Pra cobrir, né? Cobrir, então, né? As galinhas então é o verde da horta aqui, o, exce, o excedente e o milho. Isso, milho! Eu busco capim lá embaixo pra eles, pico capim também, e... olha a cabeça. Eles gostam muito de capim. A galinha gosta de muita coisa, de, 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 de mato, essas coisas, né? Até o mato que eu limpo da horta, eu ah. ponho na carriola, tiro um o excesso da terra e jogo ah, pra ela. É elas. tipo um mato que nasce lá. Isso. Uma praguinha, alguma coisa? Isso. Ali é o meu tanque, ó. Fecha aí, Ju. Esse é o tanque que o Sérgio Milano falou. É. Esse aí foi um, é um projeto que o meu sócio fez, ficava caro pra fazer. Você uh -huh. tá vendo que é tudo pallet? Aham. Uh -huh. Isso aqui é pallet e que arâmica, né? Pra fazer a base. E papelão pra não furar o encerado. E essa é lona fininha, olha que é fininha. É lona de pet shop mesmo, de, É, lona vagabunda. É ração, né? Isso. E aqui, ó, é 6 mil, metro mil metros quadrados. 6 metros. 6 metros quadrados. Seis é um. É um. É um raio de 6. Isso, metros. isso. E é tudo aproveitado. Como é que eu falo? É tudo reciclado e tudo do. Como que fala onde compra com sucata? É tudo de sucata. Ah, tá. Aquele cano é, que tá no velho, meio né, ali, isso. aquele cano que tá ali é daquelas máquinas de lavar roupa, sabe? Que fica girando sei. assim, aí tem o um tubo dela, você corta do lado. É um é... sifãozinho é... Isso. Né? Aí aqui é o sistema da bomba também, de máquina de lavar roupa, que joga e faz o oxigênio ali, ó. Hum. Aí joga... É, só esse pouquinho aqui já, já ajuda ela. E ali é porque tá pouquinho, porque tá lá embaixo no fundo, tá oxigenando. gente tá caindo até bastante água aqui. Cai ó. água. Aqui é a bomba, ó. A bomba para você ver, ó. Aqui é a bomba. É, tem que fazer manipulação. É 110 é que Ela tem que ficar coberta do sol e do... Não, é, eu ponho aqui para proteger isso, da, da chuva, do sol, para não ressecar. Evitar de oxidar. Tá, né? Aí essa água que tá fazendo aqui, quando a outra que eu desligo da horta ali, que, a, que, tá, que, tá, que tá regando a minha horta. Uhum. Eu desligo lá, aí aqui volta a cair água. Aí oxigena dos dois lados. E lá enche e caiu Isso, o, aqui. o dejeto das tilapes que cai aqui, aqui tem 200 tilapes dentro. Aí eu jogo o dejeto dela vai girando aqui. Por isso nós fez redondo. Uhum. Quadrado tá não sempre... tem. Isso vai estar tá girando. Assim até as estilapes vai nadando, vai. Ele vai cair lá na onde puxou. Que é aquele branco ali, uhum. os dejeta. ele vai cair aqui, ó. O dejeta é tirado do fundo. Do fundo? Porque elas defecam, os que em cima eu tenho a peneira, eu limpo. Aí elas vêm pra cá o sistema, ó. Tá vendo aqui? Hum. Ele vem aqui. Aí, de... ele sai de, de, daí do Isso, do, do, do tanque. Fundo. É, de, as impurezas vêm aqui. Uhum. Essa aqui chama samp. Essa é a primeira. É olha lá, ó, A água pra você ver. Tem coisa. É a mesma cor da dali, né? Digamos aqui. Entendeu? Né? Só que daqui da metade desse cano daqui, desse cano pra cá, ela tá grossa, tá, tá espessa. É porque eu limpei esses dias. Dois em dois é, dias tem que limpar. Também. É a. Aí eu, eu tampo aqui, uhum. pra não ir pra lá. Aí eu mexo, lavo com a vassoura, vai lá pra horta que eu vou te mostrar lá no tanque que eu irrigo a minha horta. Porque isso aí tem amônia, tem. Tem tudo. Uh, é, a horta um, nós é um adubão para planta é uma maravilha para planta para flor para que precisar e ele não, não é igual da galinha do porco que tem que esperar curar é né é curar não cala, é curar é... É, é tem que fazer o ciclo da, da do esterco de galinha de porco é. você tem que fazer a compostagem esse, esse já não precisa pode não ir já a, vai direto ele não queima a planta né não olha que maravilha eu gosto de jogar muito essa daqui quando tá grossa essa daqui pra... Quando está muito grossa, eu gosto de jogar para a planta pequena, uhum. porque quando a planta tá grande eu põe só água mais limpa, água... porque daí fica muito forte. Uma água mais, mais fraca, digamos assim. Isso, mais limpa assim, que eu falo, menos adubo, menos, menos adubo. Ó, Dentro desse sump aqui tem alguma coisa? Não, aqui é só a coisa. Só mesmo. Água mesmo. Aí o da aqui, como tá limpa aqui, ela vem para esse segundo tambor. Uhum. Aqui tem. Aqui é cheio de pedra. Caco de ter de E mais, é, vai até aqui, em cima desse balde aqui. Até aqui. Aí tem essas telinhas, as telinhas tipo sombrite. E uhum. eu coloco 5, 6 na camadona. Que se cair mais dejeta aqui, ó. Eu vou mostrar. Aqui, okay, ó, isso. já tem que lavar, tá vendo? Isso uhum. aqui é dejeta, é o cocô da tilápia Então ali ele sai de cima e cai aqui em cai cima. Cai aqui, mas aqui é o filtro. Uhum. Eu filtro, até aí ele vai passar na, na pedra, no saco de pedra que tem aqui primeiro saco. Primeiro ele passa nesse balde. Depois ele passa Aqui é tudo pedras, cortado, né? vem pra cá, passa nas pedras, passa um caco de teia, tudo, tudo, tudo. Vem e aqui embaixo, sobe e sai limpo aqui, ó. Hum, tá. Aí aqui, aí ó, tá ela acabando. Já sai de outra cor, né? Isso, ó, ela outra Isso, ela já sai, sai lá. Mais limpa, ó. Quase limpa praticamente, né? Aí daqui, ela vai voltar pra aí cá. tem o quê? Pedra. Pedra também. Pedra também. Né? É só que essa aí tem que ficar sujo porque tem o. Eu esqueci, tem um, um peito, isso, tem um probiótico e cano, uh -huh. porque ah, tem um negócio que ele elimina a salmonela. É. Da, umas, umas bactérias que comem a salmonela. Isso que ela, ela elimina no último tanque meu, que volta a água pura pro peixe, o peixe poder viver. E aqui, aí, daqui do fundo, cai na, na água. Daí a água entra, entra aqui, sai, vem aqui. Que eu, isso aqui é tudo nós que fez. Uh -huh. Aí encaixa aqui, vem aqui, sobe aqui, e vai para cá. E esse ele não pode, ele tá, tem que estar tá bem limpa, porque senão ela, ela entope o. o Isso, a registra a bombinha, né? bombinha. Aqui, ó, eu desligo. Uhum. Pode ficar até 3 horas, que ele tem muito oxigênio, pode ficar até 3 horas, 4 horas sem nada. Tá. Porque agora eu tô goando a horta, aí como tá ligado direto, baixou ali um pouco. E eu desliguei o tanque lá. Agora tá ligado lá, vai encher aqui. Uhum. Aí volta tudo padrão de novo. E dois em dois dias tem que lavar aqui. Mas não é, Não, é... não, não, não. não. É jogar água em cima, lava aquela, aquele baldinho, tem que lavar dois em dois dias só o baldinho. Aí essa água que lava vai para planta. Eu lavo lá na caixa d'água lá não que vai é. isso para não aproveitar porque daí tiram as impurezas. Uhum. Fica lá eu ponho no regador e jogo para planta. Entendi. Está conversando? Né? Não, não, é tá conversou, sumado. ficou perto do tanque, eles não vêm, mas agora minha vez vai subir aí. Aí tem 200 tilápia. É, é, na verdade isso aqui é um experimento nesse tanque. Oh, Olha lá, começou, começou a contar. Essa tilápia daqui foi lá, veio lá do Vinícius? Não, comprou, foi comprada lá no lugar, lá no Campo Belo. É ela, cara, nem... ela já tá com que tamanho, mais ou menos? Ela tá com 450 gramas. Meio quilo quase. Quase meio quilo, isso. E é um saco por mês, então, então custa, no, quem quiser mexer com isso aqui, não é tão caro. É um saco, dá para um mês. Uhum. É 100 reais um saco de ração. 100 reais um saco de ração. Dá para 30 dias, é. para 200 tilápias. Aí trata agora cedo. Trata meio uhum, dia. Você joga um baldinho desse Um ali. baldinho desse. Aí meio dia eu jogo outro desse. Quatro horas eu jogo um que é metade desse. Olha lá. E peço chegando nesse padrão aí de, de meio quilo aí, quanto tempo demorou? Quanto tempo, pai, que amor? Sete meses. Sete meses. Meio é. quilo. Mas já tá quase pra bater, é porque fez frio esse tempo atrás, elas deu uma parada de comer, então esmagraça um pouquinho. Aham. Uhum. Olha lá, ó. Então aqui se aproveita tudo. Tudo? O, o esterco da galinha, o esterco do peixe. Da galinha, do peixe. Aqui eu cerquei aqui, porque as galinhas, falei, as galinhas eram soltas. Aqui eu vou plantar pepino, balde de moço berçário. Agora aqui, Júlio, tô, segura aqui. aqui não tinha nada, aí eu, nós resolvemos plantar fazer as coisas que aqui, aqui, ó. Olha a horta, uma bananeira no meio da horta, que bonito. É, os cachorros, tá, tem que apanhar também já. Não faz sombra não? Não. Ela não Ela tá Até A cebolinha está até mais bonita. Ela gosta. Aí esse sistema aqui, ó, sabe que eu, eu, esse espessor aqui, foi o Michel que fez também. é O cano é, que ia jogar fora. Certo. Aí ele fez um furo, tampou ali, fez um buraquinho. Pôs uma porca, um cabeça do parafuso redondo assim, em cima, com arame olha lá, ó. Aí a água bate e joga ali. Aí, Ela faz sozinho. A água faz sozinha. sozinha. Aí aqui, ó, eu só faço aqui, ó. Eu cato aqui. Vou fazer aqui, ó. Jaguou, você viu aí? Uh -huh. Aí eu vou, vou passando pra frente. Aí, ó, aí eu vou passando pra frente, ó, pra você ver como é que fica. Fica bem molhadinho. E não, eu não gasto nada com energia elétrica. É só... igual você falou que é por queda natural. Só água, a queda né? natural, isso. Olha aqui a salsinha, o tamanho que tá. Essa daqui tá com 30 dias, essa salsinha. Olha pra você ver o tamanho. Essa, aí, essa é bonita. Tá salsinha. Não, essa é salsinha. Olha, aqui, olha o tamanho da salsinha, como é que tá? Tá bonita? Aqui foi colhido esses dias. Colhi sábado, é que eu vendo. Eu tenho... Eu tenho um mercado e dois varejão e um mercadinho que eu, que eu forneço. São seus clientes. Isso, são clientes que eu mantenho mesmo. Uhum. Porque pra mim, graças a Deus, tá fluindo, tá dando uhum. certo. Mas aí tem um cara que já me ligou, ele quer mil por semana. Uhum. Aí se eu fizer isso, eu não vou pelo que eu tenho aqui, eu não vou dar conta Você não de manter isso. Isso aí eu não vou deixar ninguém na Então eu prefiro ir devagarzinho, uhum. mantendo até aí eu vou aumentando. Aqui você mesmo faz as mudas ou você compra? Não, as mudas, as mudas por enquanto eu tô comprando, mas uhum. a gente vai fazer. Aqui, ó, é um berçarinho. Você tá vendo isso aqui? Uhum. É que nem aqui, isso aqui era semente. Eu arrumei o esterco. Uhum. Isso aqui é quiabo. Quiabo. Isso. Você que fez as mudinhas. Eu que fiz. Agora, quando ela crescer mais, aí eu vou passar ela pro solo para outro lugar para poder ficar. Aqui, ó, Lucas. Tá vendo aqui, aqui, ó? Aqui é umas couve que eu plantei que é só pra nós mesmo. Uhum. Dá pra ver, isso aqui eu já bati, eu bati com o enxadão, é os canteiros que eu tô renovando. Quando você fala bateu, você jogou esterco? Já tem o esterco, aí eu pego o inchadão, uhum. bate, bate, bate o inchadão, depois eu pego o raio, puxa. Pra deixar o, já é fofo, né? Isso, já tá fofado. Aí aqui o que acontece? Eu vou passar, eu vou, vou levantar o canteiro. Uhum. Levanta, eu reoagou dois, três dias. Vai ficar bem engoado, ficar bem concentrado o esterco, as coisas. Uhum. Aí eu tenho um furador que eu mesmo fiz ali, eu não, Michel na verdade. Aí a gente vai fazer nos buracos e sai plantando. Ah, ele, deve, ele já deve padronizar. Ó. Deixa eu te pegar aqui, aqui ó. Porque eu tava olhando aqui, é bem é bem a distância certinha uma da outra, bem parece é. um negócio mecânico, né? Então, mas é tudo manual. É tudo com esse. Ah lá, ó. Pra cebolinha e salsinha eu faço com esse aqui. Você Nossa, tá vendo? Doido, Meu sócio que fez, ó. Aí é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O tamanho certinho da muda, né? Isso, caiu o espaço certinho. É Aí você. Se tiver chega... um furo muito grande, ela cai e fica solta lá, né? É, não fica bom. Aí você pega aqui, ó. Quando tá bem aguado, você fez o canteio. Esse aqui é o tamanho do canteio que precisa. Aí você. Olha uhum. lá, você faz assim. Puxa para fazer... cá, lá lá. Agora ele não vai parar porque tá, tá seguindo. Isso, né? aí puxa o espaço aqui, ó lá, tá vendo? Uhum. Vai fazendo assim, mas dá para ver como é que vai ficar aí. Ó, vai fazendo assim, planta. Isso aqui é para cebolinha só sim pode ser próximo. O alface eu tenho um outro, ele tá ali. Que é um pouco mais distante. É de palmo. Aí para um canteiro, no caso, é só quatro fileirinhas de alface e tem que ter um palmo, um palmo um pouquinho. E adianta bastante, né? Porque adianta. você ficar fazendo de um em um. É, né? você vai batendo aqui, já fez um canteiro, a minha esposa me ajuda demais, demais, demais. Uhum. Guerreira pra caramba. Aí ela vem, minha menina ajuda, que ela adora plantar, né, Ju? e aqui esse daqui é para consumo para nós mesmo para mim e ah, meu sócio tá. tem um... aí eu fiz de, de, de teia uns canteirinhos aqui específicos vocês, para vocês poder... isso você tá até pra arrumado plantar, né? isso aí ter... aqui só tem que aguar e plantar uhum. aí aqui ó, isso aqui é um projeto que eu fiz para ver se ia dar certo a galinha veio aqui se escoa mas isso aqui é cenoura cenoura semente ah, eu risquei, a semente. plantei a semente aí eu pego esses capim de grama as coisas ou uhum. depois que você plantou tampou a semente você joga esse capim, não Para dá mato. Não mate. nasce mato. Não nasce mata e a cenoura agradece, porque você vai goando-goando. O mato segura a umidade. É, ele faz um uma espécie de. E aí, conforme você vai jogando água, ele vai se podrificando, ele vai virando é, adubo. Uhum. Aí fica aqui, ó. Aí pra você ver Depois que bonito ele que é. some, né? Isso. Agora já é um projeto que eu vi que deu certo, então eu posso fazer canteiro grande. Uhum. E na hora que. na hora que a própria, o próprio raminho da, da cenoura faz sombra, eu já para um pouco do mato, né? Para, agora aqui já não nasce mais daqui, é só na colher depois. Essa pra é de vocês. Isso, é. É, esse aqui é um projeto, na verdade, que eu fiz pra... Pra ver se dá certo. Isso. Aqui é o seguinte, esse tem um cano aqui, ó. Uhum. O sistema é aqui, ó. Tudo de queda natural, ó. Uhum. Eu li... Liga lá pra mim. Olha lá, minha esposa vai ligar lá. Aí cai a água aqui. Uhum. Ela vai cair com a água limpa. Aí uhum. tá, quando eu quero o dejeto, eu não ponho nesse tanque. Nesse ah, tambor. Eu ponho aí. na caixa d'água. Aí aqui tem uma mistura que nós fica mexendo, na hora que tá bem grosso, pega o regador. Aí o regador eu tive que cortar aqui, ó. Tá vendo aqui? aqui que é, não, é isso, por causa do, do das fezes entupia. da lá. Aí eu cortei pra ficar mais grosso, aí é manual que tem que fazer. Uhum. E água, cebolinha salsinha. Aqui já tá velho, porque já é a quinta poda, que já vai ter eliminar. Aí abriu aí a água. Ah lá, pra você ver. Liga lá aqui pra você ver a água como é que fica, ó. Limpinho. Lá, limpinho. Aí aqui a água limpa. Porque uhum. eu quero guardar quando está cebolinha que nem está essa grande. Essa da é última corte também. Já vai. É. Vou eliminar esse canteiro, porque a cebolinha ela, ela dá com quatro vezes. Depois fica muito grosso. E aí o cliente não gosta. Ah, o mercado não compra. Tem muita gente que não gosta de cebolinha muito grossa. E aí ela mais quatro vezes ela fica boa. Quatro vezes dá para usar. Isso. E depois você, consegue, você mesmo tirar as mudas dela? Não, aí eu compro eu as bandejas e ponho tudo de novo. Que eu já ouvi dizer que, que se você tirar um galinho, ele, aquele galinho vira outro torceirinho, né? Isso, aí, mas é esse projeto aqui, ó, deixa eu te mostrar. Aqui é o seguinte, que nem aqui, ó. Eu podei aqui, né? Ó, ó, esse aqui vai podar. Olha lá, eu já podei, ó. Aí, ó, eu pode e isso começa a nascer de novo, ó, Tá uhum. vendo? Aí elas nascem com 15 dias, 20 dias, ela já tá desse tamanho. Uhum. Só que, como é a quinta poda, ela, ela chega assim, elas começam a ficar muito grossas. Ah, tá. Alguns restaurantes ainda se consegue vender, mas vender que nem se eu vendo para cliente, para mercado, varejão, eles querem desse jeito que está, essas grandes... Um padrão... Isso. Porque às vezes deve ter gente que reclama... Eles não gostam de cebolinha grossa, gostam de cebolinha mais fina. Uhum. Aí então, é, na quarta poda, que nem né, aqui, ó, eles fica muito bem engrossando aqui, dá para ver aqui, olha aqui. Uhum. Ó, aí eles ficam mais dessa grossura aqui, ó. Dessa grossura eles já... Rejeita, aí o povo né? já reclama, mas não que é não, ruim, nada, é, né? é maravilhoso, mas... Aí você Cacinim, só... né? E aproveita tudo. Quando sobra alguma coisa, ah. eu faço molho. Ah, tá. Eu aproveito tudo. Porque nem aqui sempre tem um churrasquinho de vez em quando, às vezes um amigo eu eu bato hum, ó, a salsinha. Uhum. Que nem essa daqui, ó. Essa aqui eu vou limpar, não é para vender não. Essa daqui é para consumo mesmo. Uhum. Para não desperdiçar. Ou às vezes a gente doa. E a salsinha? Tem quantas podas? É a mesma da, da cebolinha. Quatro. A salsinha é quatro também, que nem aqui, pra você ver. Ela abre. Aí ela abre ela não fica boa para apanhar, ó entendi um aí elas engrossa tão bonito isso não que seja um que já tá ruim mas aí elas começam a engrossar muito e fica menor aí elas abre elas deita em vez de ficar em pé que nem tá a outra que eu te mostrei entendi aí elas fica desse jeito para mim não é viável para vender elas demoram a crescer aí eu corto aqui ó eu podo corto aqui tudo fica esse pedaço aqui ó digamos assim entendi aí não dá para fazer um assim, porque fica assim mas esse aqui aí minha mulher bate Lava direitinho. vai lá, uhum. Manipula tudo certinho. Pega a cebolinha também que tá grossa. Aí pega a cebola, os outros tipos de tempero, bate faz no pote. Que aí passa na carne. Pra, pra... carne, pra peixe. Ele dá, ele Tem, eu, eu ponho um pouquinho. Sabe, porque se você quiser até fazer numa salada mesmo, você pega uma salada de almeirão ou uma alface, você vai fazer Usar e passar. Um temperinho ali. Um né? Nossa, fica bom demais. É muito bom. Então o mercado gosta delas assim. Esse é o padrão que eles pedem. Isso, esse é o padrão. Aí eu vou, conforme você vai cortando, elas vão crescendo, elas vão engrossando. Uhum. Então é quatro vezes, elas vai ficar assim. Depois da quarta, elas já começam a engrossar. Você falou que o, a sua horta aqui, hoje ela está com capacidade de quantos pés de massa de cebolinha? Ao todo né? tem 7 mil pés de cebolinha sete mil pés de salsinha, uhum. aqui e cada lá. Cada pé dá um, um maço? Não, cada dois pés. Dois pés é um maço. Dois pés é um maço. Eu gosto de caprichar, tem gente que faz com pé. Uhum. Mas eu acho meio desonesto, claro. eu gosto de dar uma regada boa. Você gosta de, de entregar um trem... Que... É, você entrega um produto qualidade de qualidade que você não é esquecido. Você é... Não tem... Se você fizer uma coisa ruim, o cliente vai comprar uma vez, e não compra mais. Só. O seu projeto aqui é para ampliar isso. no caso. Isso, eu vou ampliar que tem um pedaço de terra sobrando fora da tela da, da chácara aqui. Aí o meu sócio quer fazer ali, não né? é que é um projeto aqui de 30 mil pés de salsinha, 30 mil pés de cebolinha. Uhum. Entendeu? Vai né? aumentar para ele... Pra... Pra, é, pra, pra o lucro, aumentar a renda. É, tem uma aceitação e conseguir entrar no mercado direitinho. Pra ter. Os outros falam: Ó, lá no você e no, tem. No... Pra você fazer um projeto, por exemplo, falar assim: Ó, vou vender mil pra pessoa e você ter condições de manter ela. Uhum. Você entendeu? Uhum. Porque eu dou sete mil, você acha que é muito, não é nada. Pra quem fornece, o mercado liga: Ou oh, eu quero sem moho. Uhum. Às vezes a cebolinha nesse ponto aqui vai de dois dois pezinhos dois moio e meio para dar um aí ela ah, eu, eu faço ela bem grossa você faz é, tem uma medida assim, isso tá? ela é bem ela dá duas do, do convencional aí, uhum. do normal Aquela alface ali ó tá com 20 dias. Ó o alface isso aí também foi um teste que eu fiz aqui que eu plantei para você ver eu, eu, eu chama é alface no chão pode ver ele não é erguido ó. ah tá esse você viu você viu em algum lugar em não função? isso aqui eu mesmo quis fazer eu só afundei Uhum. Eu, nós, nós compramos um tratorito, ah, um o motocultivador. Aí eu só afundei ele, bati, bati, bati o esterco e joguei. Você acha que vai facilitar alguma coisa? Ou é só um processo a menos? Não, é, isso aqui é um serviço a menos, porque do jeito que está aqui, eu não precisei ficar puxando com a inchada, levando, as nem levantei é. as outras aí. Uhum. E é desse jeito aí. Aí aqui, para tudo, você usa um pouco de esterco de galinha. E de gado. E esse daqui que... ó, é o nós que faz também, tá vendo? Ó, é um palmo, ó. Ah, tá. Esse aqui é pra alface. Esse é o da alface. É, esse aqui é pra alface, palmeirão, chicória. Os que dá foia é muito larga, você tem que ter um espaço, porque senão... Se ficar muito próximo eles não desenvolvem. Uhum. Aí eles vão ficar velhos e não... uhum. você acaba perdendo. Entendi. Tanto seu seu dia de serviço como dinheiro também, né? Atrás de você aí é uns vilózinhos. É. Esse jiló é um outro processo. Quando eu plantei do lado de baixo, eu tinha plantado de 50 pés, nossa, não deu conta. Eu vendeu o jiló, Porque eu fazia saquinho. Meio quilo, ah. um quilo e vendia. Aí eu plantei agora pra ver o negócio. Tá dando flor ali, mas tá dando broca. Essa distância aí? É uma distância. É 50 Boa. centímetros. É 50, cada... 50 mesmo 50 já. 50 centímetros de cada um do outro. Uhum. Mas esse aqui tá no processo de poda agora. Aí você tem que podar embaixo deles ali, de cortar com a tesoura. Pra eles dar o desenvolvimento. Esse fica mais ou menos dessa altura aqui. Ah, não é muito alto não, é Não, é. Mas eu já vi uns um, um pés que fica parecendo... Não, aí rico, se você é... deixar, eles vai crescer. Mas ele não presta. Não, é que aí dá pouco o geló, gelo não cresce que nem os daqui é muito bonito, eles não então, desenvolvem, o geló, começa a amarelar. O geló maior. Isso. Aí eu deixo, eu ponho lá três, quatro vezes, depois eu já arranco aqui e planto de novo. Aqui é as outras salsinhas. Cebolinha. É, aí é lá tem a cebolinha, esses outros canteiros que é tudo salsinha. Aqui tem mais esses dois para plantar. Tem as bananas para colher. Você falou que veio para cá faz pouco tempo. Uai, Oito vai, mês, vai parece, é, né? é, é não, é, é 11 meses, né, cara? 11 meses que nós está aqui, mas aqui era tudo braquear esse aqui que você tá vendo, que uhum. que vocês viu aí? Era braquear desse jeito. Uhum. E o que que te trouxe pros, pra, pra roça, assim? Que que... Ah, eu fui criado na roça, eu sou do Paraná e eu fui criado na roça com meu avô, só que nós né, mexia com gado, mexia com soja, trigo. Qual, qual que é a cidade que você era? Bandeirantes. Lá? Bandeirantes. Bandeirantes. Perto de Londrina, ali, pro lado de Curitiba. Mas aí eu vi e fiquei muitos anos. Trabalhei muitos anos de taxista, trabalhei em calçados. Mas sempre, e me Franca. Dá, Franca, sempre me dá sempre me dava um aperto, um negócio. Tava faltando um negócio. E você veio com os seus pais pra Franca? Vim, não? eu morei não, eu morava com meus avós, meus pais já moravam aqui. Uhum. Aí porque eu sempre gostei de roça. Eu não quis vir, minha mãe falou, minha avó falou, ah, minha avó era sozinha com meu avô, e eu fiquei lá desde os 5 até os 15 anos. Uhum. Aí passou e eu tive uns infartos aí, parei de parar de trabalhar. Você tava falando seu coração, parece que tem 30% de É, eu tenho 30% de 30 do coração. Como é que é isso? Ué, eu, sou, eu tava mexendo na roça lá em Batatais, em Batata, que eu tava morando lá. E do nada deu uma dor no peito, foi dando uma dor no peito, fui tomar banho, começou a rasgar aqui, ainda bem que eu morava do lado da UPA, lá do hospital. A que você fala é a dor que você sentiu? A dor, parece que tinha um gato rasgando o coração de dentro pra fora, assim, sei lá, um trem, nossa. Isso. Eu quebrei até o um box do soco, de tanta dor, lá de casa. Nossa. Aí quando viu, o cara falou, você vai morrer. Mas foi coisa de minuto, aí trombolizaram, eu lá, não sei, chama trombolizar, puseram um remédio na veia. Aí eu, eu só lembro que eu gritei, que aliviou, desmaiei, que acordei no, no outro dia. Aí ele que era infarto, aí passou uns um 15 dias que eu tinha feito os negócios, tudo me deram alto, eu infartei de novo. Nossa! Aí depois deu um mês, eu infartei de novo. Aí no quarto infarto, aí eu fui pra HC, em Ribeirão, que eu faço tratamento lá. Uhum. Aí ele falou assim, ó, oh, mas você tem que operar mesmo, não tem jeito não. Eu tava tendo micro. Eu tenho várias, ritmia crônica, tenho... eu esqueci o nome dos outros negócios, que eu de medicina eu sou meio. Mas lá, o serviço que você fazia era um serviço muito puxado ou não? Como é que era? Não, é a mesma coisa que eu faço aqui. Não dá pra entender por que que. Você... O médico falou que é um pouco é o nervosismo, aí não sei o quê, eu, a gente não entende. Eu faço tratamento até hoje, eu tô fazendo uns exames, sabe? Uhum. Eu tenho muita tontura, eu, não... eu sou muito nervoso. Nervoso assim, é muita ansiedade, eu quero fazer uma coisa, eu já vou lá, já pego. Uhum. É desse jeito, mas aí, mas... Aqui você tem tentado ter uma vida mais tranquila, ficar, fazer mais devagar. Com é, mais é que nem aqui, é a sociedade. Com o Michel e o meu, meu sócio, não me exige muito esforço, ele até briga, ele fala, ah, esforça não. Aí aqui é isso que você tá vendo aqui, eu tenho um monte de cultivador, eu já faço canteiro. Uhum. Pega aquele, só faz os furinhos, planta, e o que eu mexo que é goar, uhum. Arrancar o matinho. É mais, mais tranquilo. Isso, aí. é cuidar das minhas galinhas ali, das codorninhas. Bacana. Aí não é serviço puxado. Lá, lá no Paraná, lá o pai. Meu avô. O vô, a roça era dele. É, lá era sem arqueiro de terra. Sem arqueiro de terra. Lá trabalhava. Lá hum. quando colocava era época de colheita lá, eu colocava, eu era moleque, tinha uns 8, 9 anos. Catava as muringuanas d'água, assim, na casa de barro, colocava um, um pau tipo cabo de inchado, colocava aqui, ia na mina, enchia e tinha que passar pra. Eu, eu falo colaborador, mas antigamente falava boia fria, né? Uhum. Para os baia fria, pra não parar de trabalhar. Meu avô era meio ruim, mas ela, ela ah, levava agora, água pra isso Levava água na roça, com a canequinha amarrada, água, água. Aí era 70 baia fria lá, o pessoal trabalhando. Dava água, voltava na mina correndo. E se demorar, você apanhava. Ah, porque senão <laughs> os caras falavam, ah, não tem água, eu não vou, vou lá buscar é, água. É, vou buscar água, aí ele para de trabalhar, meu avô perde lá o serviço. Duas, no três horas de serviço. Né? É, meu avô é. Ele tá certo, tá é, pagando, é... tem que trabalhar, né? Deixa, deixa mais fácil a água, eles param de. É, aí meu, não é pra deixar água na beira da rua da, da, da colheita, não, é pra levar não, onde está. Uhum. Aí ah. eu, é, eu saía levando. Aí eu falava, água aí, água aí, conhecia todo Quem mundo. Quem virava era você, não. É, <laughs> aí os caras chegou o nosso bombeiro, e eu ainda brincava, criança, né? Oito anos, uhum. eu catava tava água vai comigo, que desse jeito, rapaz. Aí bebi água, eu nem sabia que tá trabalhando que nem um burro. É, e era mas, bom, mas, mas era... era bom. E tinha que ter que tomar cuidado pra não cair, né? Porque se for duas moringas, você levava? Duas, é, amarrada assim, para pra dar contrapeso, porque ah, senão ela cai assim, aí você carrega duas assim. Fica leve, dá, dá, tu costuma. Mas é, eu tenho a minha vida desde moleque, desde sete anos eu trabalho. Olha só. atrás É... Eu, trás, eu fui numa olaria aí, num, num, num artesanato aí, do Lucas lá em casa. Ele chama Lucas também o rapaz. E ele fabrica até hoje essas moringas. Então é. é eu, eu trabalho desde sete anos, meu nunca assim, como é que eu falo? Meu avô sempre falava, desde moleque, meu avô falava assim, quer roupa boa? Quer comer, tem que trabalhar. E não faltava nada pra você. Graças assim. a Deus, nada, nada, nada. Falava, vô, preciso... naquela época era Kong, o que chute. Vou, preciso de um tênis. Aí ele olhava, mas de novo? Mas não reclamava não, eu falava só isso. você Aí lembra falava... quando você pôs o primeiro? Sim. Ah, quando eu pus aquele que chute, rapaz, eu acho que eu tinha uns 9, 10 anos. Rapaz, era um sucesso. Depois eu peguei raiva dele, peguei que lá não fica velho. Você passa no arame e não corta. Você faz de daí, lançou o bamba, né? Lembra do bamba, tipo All-Star? Não, não cheguei com isso. É tipo All-Star botinha. Uhum. Aí eu fiquei apaixonado que lá. Aí meu avô olhava aquele chute lá, eu falava assim: Não, você tem, tem um que chute novinho. Rapaz, Minha eu tia, chutava eu pedra. Eu chutava pedra, eu chutava, passava no arame pra cortar, sabe? Uhum. Não cortava. Aí parece ficar mais novo, aí lavar, aí ficar pretinho. <laughs> aí eu falei pra minha avó, falei, eu volto, eu comprar. eu falei, não, vai lá, ó, João, dá o um banco pro menino. Porque eu levantava cedo, eu e eu que separava gado. É. Com 10 anos eu já virei retireiro. Uhum. Aí eu tirava leite na mão, porque meu avô tem problema nas juntas, reumatismo. Aí era 200 litros de leite. Era eu e mais o retireiro, que ele tinha o retireiro lá. Uhum. Então eu costumei na roça. Estou já com essa vida, né? Já. Mas, eu... mas, mas, mas algum motivo fez você querer ir pra cidade? Oh, Quando eu fui para cidade, melhora, como é que foi? eu tentei isso que você falou, Aí eu já tava rapazinho 15 anos. Meu, meu, minha avó falou, eu falei, vó, eu queria um pedacinho de terra para mim, as coisas aí. Minha avó não quis me dar. Uhum. Aí eu olhei. Ah, então, se eu vou ficar trabalhando de graça para vocês aqui a troco de comida e de roupa, porque você tem que ter ambição, uhum. né? Não pode ser avarento, mas tem que ter ambição, senão uhum. você não vive. Aí eu vim para cidade, falei, ah, vou morar com a minha mãe, então vou trabalhar de empregado na cidade. Eu tenho meu dinheiro, tenho meu, eu sabe que eu não tinha salário que meu avô. Uhum. Aí fiquei esses anos tudo, consegui ter minhas coisinhas, fui lutando, lutando. Mas aí sempre faltava um negócio, aí eu me descobri de novo aqui. Então, mas aí faz 11 meses, tava praticamente na pandemia ainda. Quando é? Quando você veio pra cá. É, tá, pandemia. Faz. Aí o Michel colocou, falou assim, ó, você der conta aí, vê o que você faz. Aí eu comecei a roçar, aqui era tudo mato, tudo mato, mano. mato. Aí ele né, começou a fazer, já está um projeto bom, de lá já vai mexer, vai plantar. Já está até ali nas mudinhas, melão, melancia, vou plantar os quiabas ali. O projeto é aqui, esses 7 mil metros, ser autossustentável. Autossustentável. Você conseguir tirar toda a renda daqui. Sim. Vou plantar mais 500 metros de cebolinha e salsinha lá, que daí dá para fazer o que eu quero, o resto eu vou para mandioca. E além de, de, de ampliar a horta e plantar a mandioca que você está querendo, você tem algum outro projeto em mente? Trazer, não sei, mais algum tipo de ave? Outro tipo de projeto animal? em mente que eu tenho é aumentar os tanques. Nós né, vai ver se nós gente coloca mais uns 4, 5, 6 tanques aqui. Uhum. E aumentar ele para 500 cada tanque. Eu quero fazer um ciclo assim de eu vender 500 tilapia por semana, entendeu? Manter os tanques. Ah, então tá. eu acho que vai ter que fazer 7 tanques. Aí porque nós já viu que é, dá, dá para manter ali, dá para criar duas vezes. Você tá, você tá aqui cercado de café. A área, área sua é essa área que não tem café aqui. Isso. Que o que tem café aqui é do Somero. Uhum. Do vizinho. Aí ali mais na frente, fora da chaga, tem mais 3.200 metros, ah, que é meu. Ah, entendi. 3.200 metros. É é isso, isso. Né? isso, na porteira ali que é daqui é porque é a segurança da gente. Uhum. Tem um espaço aqui, que é meu galinho. Esse pedaço tá fechado. Isso, tá fechado. Falar. E os 3.200 é aberto. Os 500, uns 800 metros eu vou pôr só uma tela para não entrar bicho para não comer as hortas e o resto eu vou pôr mandioca. Vem porco do mato aqui, essas coisas? Ó, porco falar? do mato eu não vi ainda não, mas tem. Mas aqui o... tem muita que é coelho. O que que, o, que come o, a mandioca, no caso, é o coelho que come. Ah, aqui oh, tem não. muita é, tatu. Tatu come é, também. É, isso faz buraco, né? Aí vem ah. seriema, vê outros passarinhos, já achou a raiz, vai comendo tudo, tudo ali. Aí eu vou cercar mais ali na mandioca ali. Eu acho que não vai dar nada. Vai goando e tá a luz sem bracês uhum. assim, às vezes não vem, uhum. entendeu? Tá perto mas, da casa, né? Isso. Mas aqui tem muito cuê, tem muita coisa. Então é bom fechar ali onde vai ser horta, uhum. porque cuê adora folha, né? Aí vai Ou acabar. Uma telinha, com... alguma coisa, né? Isso. Eu vou fazer um uma telinha, um canteirinho, plantar. E aqui é bom demais. É gostoso, né? Tem uma vista, gente. ó. Ah, aqui é bom. Uma vista muito gostosa. É um clima muito agradável. Você quer ir lá na, na, na mina pra gente mostrar a água? Ah, vou mostrar ganhar, o projeto né? pra vocês lá. Vamos lá. Hoje em dia, esse negócio, depois que lançou o YouTube, que nem tá filmando, uhum. tá tendo sempre a, uma repercussão até grande. O que acontece? Deu uma caída que todo mundo quer vir pra roça. Uhum. Mas muita gente não vem de medo. Uhum. Né? Às vezes. Ela, Gente, a roça é melhor do que a cidade, eu acho. Ah, é, né? Porque eu fui criado, eu trabalhei a vida inteira na cidade. Mas na roça, você planta uma couve ali, é orgânica, você planta um ar fácil, o que você quiser. Você tem tudo na roça. Tem tudo na mão ali, né? Porque no mercado você tem que comprar bandeja ali, mas você não tem procedência do, do, do produto. É isso que eu gente te falar, você sabe o que, é que você pôs ali. É, que nem que aqui. Que Os fez? meus é tudo, tudo orgânico, é só adubo. Até minhas formigas aqui, eu falo minhas porque elas não saem da, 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 da minha propriedade. O que, é que acontece? Até as formigas aqui nós, é, nós combate elas, digamos assim. Com. Com veneno natural, que ah, é a mamona, ah. sabia? Ah, então, isso que eu ia te perguntar: o formigueiro. As cortadeiras, Tem cê... aqui, né? Tem isso, ah, tem muito. Agora mesmo você vai ver, aí. O que acontece? Você pega a mamona, tem aquelas, aqueles nervos grosso da, das folhas dela, né? Uh -huh. Aquela você não corta, tira só a folha. Só a folhinha mesmo. Aí você pica, pica fininho Qual com a porra? faca, isso. Você faz um maço grandão e põe no carregador delas. Aham. Uh -huh. Elas vai levar pra toca. A mamona, ela é tóxica. Deve, ela deve matar o fungo que a Isso, foda, ela, ela vai eliminar aquele fungo. E aí o que acontece? O formigueiro, às vezes, você não mata Aliás, ela. Ali, ó. Aqui, ó, esses aqui, ó que vocês viram. Esses aqui, nessa distância que tá, eles ainda chegam a picar lá. Vai lá. Formiga é complicado. Essas formigas aqui é as formigas cortadeiras. E elas... é casca absurda É, elas pegam tudo. Aqui, ó. Ó, dá pra ver aí? Acho que dá, dá. E aí então você. Mas aí você coloca no carreador delas. É, ela tem os carreadorzinhos, eu vou pôr. Às vezes na beirada aqui você joga um pouquinho do lado. Elas vai levar. E aí é assim, às vezes você não mata elas. Isso eu acho até legal. Você mata. Porque a gente precisa a da pô. formiga também, viu? Você pensa que não, mas a formiga ajuda muito. Aqui nós temos assim, por exemplo, o que eu quero fazer, eu vou mexer no galinheiro e ia ficar caro. Uhum. Aí eu tenho esses bambus aqui, eu vou cortar eles a meia metade uhum. e vou fazer um projeto assim, ó, que nem tá aqui, ó, de encaixe. Uhum. Aí faz a parede lá no galinheiro. Ah. E eu não vou gastar com taba. Não preciso comprar eu já vi um que o cara o cara rachou ele e fez uma espécie de um alambrado com ele. Dá para fazer. Um tipo de um cesto, sabe? Então, Do bambu, eu tenho, eu tenho duas espécies de bambu meu aqui. Tem o gigante. Esse gigante é top, hein? Isso, que é esse que você tá vendo aí na sua frente aí, ó. É. Chega até 38 metros. Ui. Esses aí é os gigante. A circunferência dele é quase um daqueles canos de 100. Daí pra mais. O, a grossura dele, É né? daí pra mais. É, eu tenho essas duas muito. E tem aí do fino que dá pra fazer cesto. De balai, dá pra fazer cesta, fazer um monte de coisa, entendeu? Que tá ali embaixo. Eu faço coxo. Na seca que tá, na seca que tá. Você tem uma biquinha dessa na sua propriedade, é bom demais. Ah, com certeza. Deixa eu pôr o barulho da, barulho da água pra turma ouvir, ó. Olha a espessura dos bambus. Nossa senhora. quem vê, essa que eu até aí. Rapaz, é uma árvore. Ó. Oh um dois dá três pau. abraçado é aquela ó ele deve estar tá dando uns, um raio dos 18 centímetros ele só que ele engrossa um pouquinho mais ele ainda vai mais hein? é esse aqui eu tirei é esse aqui eu tirei para vir fazer um processo que eu fiz eu fiz até cerca porque eu cerquei minha, minha horta com eles mas aqui em janeiro em janeiro eles vai sair brota uhum. aí você já comeu broto de bambu eu já ouvi falar, né? É, que é que igual palmito, mantevei. é uma delícia. É. Aí eu tiro alguns uhum. e o resto eu deixo crescer, porque a gente não pode só tirar, só tirar, tirar só tirar. Né? E fica aí, ó. Rapaz, esse bambu é top, hein? E ele é retinho, né? Reto. É. Aí lá em cima ele curva, mas mesmo assim, você é. cortando aqui ele, embaixo... Ele dá muito aproveitamento. Você aproveita caramba. tudo. Eu tirei um aqui, eu medi ele deu 35 metros. 35, 35 metros. metros, só que assim, de ponta, aí lá a pontinha você não usa não, mas é grande mais E ali atrás é aquele... Lá o é, é o bambu, é ta... isso, aqui é o bambu taquara. Taquara, é o é. que usa para cesto? Que é cesto para roupa, balaio, os balaios é tradicionais de roça mesmo, uhum. dá para fazer tudo com aquilo ali, com essas taquara aqui. Uhum. Esse aqui eu já ouvi falar que usa até em construção, né? É, esse Vamos bambu gigante, Esse aqui é bom, esse aqui é forte demais. Ó. Se você tratar ele, nada. nada tem uma Não, época Não é, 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 o bambu tratado, comer, é, ele... É, ele é bom. Dura muitos anos. Bacana. Aqui você trabalha, é, é um trabalho prazeroso, porque você tá com a natureza. Eu converso com as minhas plantas, com meus, com meus arfaces, eu chego lá, oi amor, deixa aí", sabe? É porque eu gosto demais. Você viu minhas galinhas tudo mansinhas? É. Trata bem os bichinhos. Tá bem acostumado, né? É. E oh, o plano de vida da gente, que o projeto de vida, assim, pra você viver, é melhor, pra você dormir é melhor. É, né? Tudo melhor. Você tá na roça, você tá gastando energia, você deita na cama, não precisa de remédio pra te ajudar a dormir. De jeito nenhum. <laughs> a hora que dá 5 horas, 4 e meia, quatro e meia já tem o, desper o despertador natural, né? Que é os galos. <laughs> Ele começa a cantar, eu falo: ou é 4 horas ou é 4 e meia. Eu olho na hora e falo assim: daí dali meia hora tem que levantar, porque 5 horas para levar minha, para minha menina arrumar para ir para escola. Uhum. E vai aí até 7 horas da noite tá trabalhando. Vai cortar uma lenha. Eu tava contando sobre esses pezinhos de chuchu aqui para mim. Ah, esses é aqui é esse bom. Para aproveitar o alambrado, aí eu plantei o chuchu. Né? Uhum. Pra tá o chuchuzinho aqui, eu pus o coisinho para porque tem o esterco. Uhum. Esse aqui eu vou pôr agora mesmo. Você abre ele aqui em cima, põe a água aqui. Uhum. É o sistema de cotejamento. Depois eu vou te mostrar. Aí ele vai ficar pingando a noite inteira lá dentro. Ah, a ele planta fica não pingando... fica sem água. Você não põe fica... bem no pezinho da planta? Isso, lá na raiz. Aí ela pinga ali e vai ficar sempre úmido. Isso aí você consegue em hospital. Como é que é? Ah, o irmão do meu sócio, ele sofreu um acidente de moto. Uhum. E ele usa isso aqui. Pra ah, se alimentar, ele usa em casa. Usa em casa. Ah. Aí guarda pra não jogar fora essas coisas aqui. Aí a gente lava. E é, aproveita aí, Lava e eu furo Apesar aqui. Mas que pô. isso aí não tem. Não chega a ter contato com nada, né? Não, contato é só com o soro, nada. né? Sim, só o soro. Só o soro. Soro e a dieta que ele toma. Aí a gente lava, esteriliza aqui e põe pra fazer. Ah, essas plantinhas estão no soro. Tá, é no sono. tá no sono. Aí ela vai descendo até lá embaixo. Tem que acabar ah, lá. Gente, que Aí todo dia, pra não ficar goando o regador, por exemplo, vai um regador cada pé. Uh -huh. Se for pra goar. Aí eu corto aqui com a faca, ó, pra você ver. Uh -huh. Aqui, ó. Eu corto aqui. Uh -huh. Eu ponho o bico do regador aqui, eu encho aqui d'água. E põe mais um pouquinho no pé. Uh -huh. Aí aqui fica o dia inteiro gotejando. Por causa deixeira, da de seca. Deixeira. Tá sempre úmido? Vai né? até lá embaixo. Aí lá de baixo eu vou te mostrar os maracujá também, é o mesmo processo. Vamos lá então. Porque ó, aqui, baixo, aqui fora, por, né? é por fora. Eu gosto de usar por fora porque eu tenho um metro aqui que é meu, um metro e meio. Uh -huh. Aí esse metro e meio é meu, quer dizer, eu posso plantar muita coisa. O chuchu não dá esparramado porque passa trator no café. Uh -huh. Aí eu ponho pra subir pra cima. Ah, uh -huh, entendi. Aí na aqui. Na tela ele dá uma privacidade depois que ele fechar, né? Isso. Aí na tela uh -huh. eu vou fazer mais um puxadinho lá pro tipo, sistema de arame, que ele vai uh -huh. andar no arame e fica tudo pendurado. Ah, vai ficar pendurado igual um. Isso um geral mesmo isso né? aí vai ficando é isso um geralzinho um geralzinho aí vai plantando faz o sistema certinho aqui você arrenda um sítio uma chácara o que que é aqui Como é uma é? chácara é 7 chacra. mil metros 7 mil metros 7 mil metros aqui ó esse aqui é o, churro, o maracujá ó. esse é o pezinho de maracujá gente ele foi manipulado pequenininho Aí aqui eu tenho que cortar aqui, ó. Quando eu plantei ele, aqui tem muita formiga cortadeira. Uhum. Aí eu coloquei isso aqui porque elas vêm pra comer, quando tá pequenininho, uhum. elas sobem, elas não conseguem subir, que é liso. Uhum. É tudo reciclado. Isso aqui é garrafa de refrigerante garrafa PET. Isso. Aí quando ela cresce desse tamanho, a formiga não tem interesse mais na, na só folha. Só no começo, que a folha é mais isso, interessante. Isso, a folha não. é novinha, mole, e é viável. Aí agora pra você ver como é que tá bonito. Tá e o lindo. sistema da mangueira, aqui, ó. Deixa eu puxar pra você ver. Essa já não tá precisando usar mais. Não. É só aqui o golco de outro jeito. Tem o gotejamento também, ó. Uhum. Aí coloca aqui dentro e fica gotejando. E o calcário, você teve que jogar aqui? Não, ó, não. Viu? Eu tenho um medidor que mede a terra lá, que sai do nível, e não precisou, não. O é, é, medidor que você fala é um aparelho? Um aparelho, depois eu te pegar ali pra você ver. Ah, eu tinha curiosidade. Você viu? põe no sol, no sol, você põe na terra. Ele tem o verde, o amarelo e o vermelho. Se ele for pro vermelho, ele tem que adubar. Se estiver no amarelo, você tem, às vezes tem que jogar, dar uma corrigida. Calcário. Isso. Se eu vou calcário ou esterco mesmo. Eu, ah. jogo, eu misturo com esterco. Mas aqui está sempre no verde. Eu vou te mostrar pegar lá, te mostrar. Vamos uma vez, isso aí, eu fiquei curioso. Ele mede o... é como se fosse medir o ph da água. Ah, você entendi. põe ele na terra, ele mostra. E você vai, você vai medindo de, de, de espaço em espaço. Como é que é? De de colheita em colheita. Eu colho minhas plantas ali. <laughs> A hora que eu vou fazer planta nova, reformar uhum. o canteiro, aí eu ponho ele para medir. Tem um nome isso aí, o senhor, o senhor? Eu esqueci o nome dele ali, mas eu vou pegar ali para você. Deve ter o um nome dele. Interessante. Eu achava que isso aí só, aquela... só tinha jeito de medir levando para agrônomo, essas coisas. Não. Agrônomo é uma <laughs> maravilha. É um jeito convencional, né? Agrônomo é uma maravilha, mas se você puder evitar de pagar ele, é bom também. É, mas é, é. gasta <laughs> menos, né? É. É esse que é o donadinho. É. Eu não sei o nome dele, mas isso aqui é bom, moço. Deixa eu ver se tem aqui o um nome. Ele chama... Ah, mas tá em outra língua aqui, mano. É, mas é... É medir a terra. É, direct, eu esqueci o nome dele. Esse aqui, ó. Você põe esse aqui na, na terra ou uhum. vai polir? Eu não sei se liga aí pra cá. O pessoal é. vai comentar quem conhecer vai comentar no vídeo. Aí hein? ele vai abrir aqui, olha lá. Tem o um vermelho, verde ou um azul. Ele mostra se a terra tá boa ou tá ruim. Tem um reloginho aqui, ó. Vamos lá é, ver. Vamos lá. Que interessante, rapaz. Aqui eu vou pôr tem nesse. é uma terra mais fofa, porque tem que entrar. Não, é só pôr as varetinhas um dele pontinho, aqui. Né? Tem que ser. É? Só. Aqui, ó. Que nem aqui nós arou. Aqui eu vou plantar couve. Eu vou fazer os negócios. Você põe ele no solo, ó. Eu não lembro como é que faz aqui. Olha lá. Ah tá, light. Tá light, entendeu? Uhum. Olha lá, ele tá entre o ver... ah, tá no verde. Uhum. Esse aqui não precisa ser um solo corrigido. Ele já tá um solo... Tá bacana. fértil, ele tá pronto pra, pra, pra plantar. Você pode plantar mandioca. Pode... Aqui eu colhi muito milho aqui. Milho? É, eu plantei milho aqui. o gasto de vocês aqui? o gasto, para as galinhas, para as coisas. Uhum. Aqui eu enchi de milho. Né? Eu queria fazer um jardim. Falei, para que jardim? É o tamanho do negócio, grama para ela. Falei, não, <laughs> Mete o um milho aqui, plantei. Milho. Aí eu pra pamonha, fez coral, fez mingau sobrou, dei para as galinhas. Sobrou para as galinhas. Isso. O trato dela, às vezes você ainda tem que comprar ou não? Esse ano? Chegou a acabar já? Já, o já vida? acabou. É que eu tava com muita galinha, que eu vendi muito frango. Eu tava com 300 frangos. Ao todo, sim. 300. Uhum. Aí até parei de chocar por causa disso. Aí eu tava, comecei a vender os ovos. Aí tem umas galinhas que eu vendi, que eu quero mexer com as frangas novas. Eu com a melhor. raça. Isso, a raça diferenciada. Funcionou, né? Digamos isso. Assim. E deixei só umas pra botar pra consumo mesmo, no caso caipira. Uhum. Tem umas caipira minhas, que é assim, xodó. Que eu deixei... Porque é, pega amor. E outra é, você gosta dela você vai querer fiote dessa também. Isso, né? aí vai ficar aí. Aí tem uns galos que eu comprei diferente E os ovos e outras furangas. tem que tá franguinho, que vira galinha que vai ficar bom. Porque daí é tudo genética diferente, você entendeu? Uhum. Eu tenho galinha de peso, caipira e galo grande. Aí vai cruzar os dois, vai dar um frango aí de 3 kg Entendi. Porque, é, porque agora você vai fazer o... Eu vou fazer a... Mistura. A mistura das, das codornas. Vou ensinar a turma aí como é que faz pra economizar, né? Deixa eu tirar aqui. Ah, vai fazer na mesa? É, eu vou fazer aqui pra mostrar é aqui. pra vocês aqui. Aí você explica aí o que que é cada coisa. Esse é a quirela. É, é a quirela esse é... Quirela fila. Isso, quirela fina, Eu falo fubá. Quanto que tem? Uns 10 quilos, 20? Aqui é o saco de 50 quilos que eu compro. Você comprou 50. É, saco que eu compro 50 quilos. E esse aqui é o farelo de soja. Hum, qual que é a proporção que você põe? Um Geralmente é o dobro, é o farelo e pouca soja. Por exemplo, é 5 kg de farelo, 3 kg de soja. Hum. Mas aí tem núcleo, tem calcário. A gente que corta o saco não precisa. Não, ver. cortar saco você desperdiça, Você não perde. perde o saco. Aí você tem que pegar o ponto certinho. Aí aqui, ó, deixa eu te mostrar. Aqui esse é, é o farelo. Então para quem Isso aqui é uma coisa cara, é muito barato não. Quanto que tá um, um saco de amarela? Deve estar tá valendo uns 200 conto ou mas... não? Quase isso, 190 real. Um saco. Aí a soja, ela dava... Pegou a, a, o caderno da medida? Qual que é, o... é esse daqui que é o das Codorni? é Isso aqui é a postura, vou abrir pra você ver. Ela é pura. É, esse aqui é puro, que é para vitamina, as coisas da codorna. É um folha até bem pegajoso, viu? Olha aqui, você vê. Isso uhum. aqui é a postura, para a codorna. Uhum. Esse daqui é o mesmo, esse aqui, só que olha lá, esse aqui é de engorda e crescimento. Uhum. É um outro processo que e você. Os que estão crescendo já. Isso, isso. Você pegou pintinho, nasceu, já dá crescimento que aí tem vitamina, tem tudo que precisa. Aí Você faz a mistura para ele. Isso é para 1 um kg. Eu tenho a tem a balancinha. Essa pesa até uns 10 kg? Pesa. Aí o que acontece? Eu coloco aqui primeiro para me, me ligar ela para zerar a o tar. peso da balança. Isso, tá. Aí eu vou pôr nos pesos e vou ir sacando, vou pegar o saco. Você pera aí um pouquinho. Tá bom. Esse aí é o calcário. Isso aqui é calcário, é, é o cal mesmo dado de planta? Na... É. É, mesmo é agropecuário, isso. Aí dá para ela. Para as codorna, vai bastante. Deixa eu pegar o um saco de mistura ali. Aí tem a receita aí. A senhora é a esposa dele, né? Isso, Qual que é o nome da senhora? Meu nome é Kelly. Kelly. É aqui a receita. Aqui é pra crescimento. Essa aqui é pra engorda. Vocês pegou na internet, Márcio? Não, Porque quando eu vim pra cá o meu sócio tinha, eu tinha isso aí de 1 um kg. Ah, tá. Você fazia a mistura. Pouca. É, mas aí ele quer fazer 1kg um pra mim, porque eu tenho, vamos supor, é 90 galinhas. Uhum. É do, tre, quase 300 codornos. Né? Um 1kg eu nada gasto nada. quase 4 quilos por dia, né? Uhum. Isso. Aí nós é. Como eu falo? multiplicou? É, é, fez um. Multiplicou uma... por 10, é, fazer 10 quilos. 10 quilos. Aí aqui, ó. Quanto que dá de fubá aí, quer? É? O fubá é 5.600. Aí é 5,600 é desse fubá. E tem que ser tudo medido, senão se passar, dependendo do que você passar, pra pra, você pode... É, forte demais, deixa o bicho né? doente. E não é bom, a gente tem que fazer as coisas certinho pro bichinho, e porque... Já, já tiver alguém que estudou isso antes, já vão seguir a medida do, da pessoa, né? É, a, pra 10 quilos, isso aqui é pra postura pra codorna, é pra, codorna. Pra, pra, pra botar, pra ela ter a vida saudável dela. Uhum. Quilos e seis e 600. 600. Pra quanto de soja? três 3 quilos? 3 kg de soja. E 3 quilos de farelo de soja. Que é esse aqui, que é o caro. Isso aqui é o que a Guabi faz, que aquelas é empresas faz. Isso, isso. Você tá fazendo. Que eles vendem já, por exemplo, posturas, saco, coisas, postura. que é saquem 5 quilos. Pronto. É uma fortuna. É. Aí dois saquinhos daquele lá, eu não, não, não dá três isso. dias pra mim. E aqui você tá controlando, você aqui, tá vendo quanto você tá pondo de cada um. Isso, que... eu mesmo faço, eu mesmo coloco. E o resultado é bom, porque minhas codernas botam todo dia. É que nem eu falei, a gente tem que saber o que a gente faz. Porque você, por exemplo, eu vou comer um bicho, eu sei que ele tá saudável, eu sei que ele tá no pote eu sei que ele não tá doente, eu sei, entendeu? Ó, Você uhum. é bom demais. Deu seis quilos. Deu. É 800 de calcário? É. 800 gramas de calcário. Calcário é esse aqui, ó. O animal precisa da. De... É, aqui calcário. tem sais minerais. O calcário, na verdade, é só os minerais. Hum. Até, tem tudo que ele precisa. Para o ovo ficar bom, a casca do ovo. Para ficar firme, né? Isso. Aí eu costumo, mas eu costumo fazer. Hoje eu deixei, porque você me ligou para vir para cá. Hum. Fazer essa entrevista, te agradeço. Hum. É, eu te eu, em cima da aula. é, eu já ia fazendo, né? Eu falei, isso assim, então eu vou deixar, quer chegar porque. Tem... É, eu faço cedinho, cedinho. Eu já faço porque tem que tratar dos bichinhos, né? Mas como tinha no coxo, uhum. fui lá olhar. E 200? 600, ah, de codorna para 10 quilos. A postura é 600 gramas. Pouca coisa, hein? Eu acho muito. Não, eu não sei Sim. o mais é. É, mas, dez... mas é que eu assim. Ó, 5 quilos, 30 é o, reais. É o que vem menos. Não, é o que é menos proporção dos outros. Isso, mas... é. Mas Ela é... Tem que ser forte, né? Ah, é forte. Todos eles juntos dá os 10 quilos. Entendi. Aí esse, pro... é esse processo que eu tô passando pro C si da, da, da mistura é pra 10 quilos. 10 é, quilos. Isso. Se alguém vai pôr a codorna em casa, até dentro da cidade, pode pôr a codorinha pra botar com fresco. Você pega 20 codorninhos, 20 codorninhos com 10 quilos, você faz quase um mês. Hum, dura bastante. Dura, dura. E a codorna é o seguinte, quanto mais você põe, mais ela come. Se tiver luz acesa, ela não dorme, ela come de dia de noite. Então, mas isso aí aumenta a produção ou não gera... Produtos? Não, ela vai botar um ovo por dia. Então, mas é... Então o ideal era, por quanto só que ela come, só não sei... Eu... Quanto mais ela Sempre tem que deixar. Só ah, quanto é. mais ela. É isso, aí a, ela não é igual a galinha, não, que a galinha não. já vai comendo e já vai defecando. A codorna não. Quanto mais ela come, ela tem um negócio que ela guarda pra caso. É, Mas ela precisa. Mas é isso. Aí o que, que, que eu, é? eu faço? Eu vou arrumar um negócio aquele, como que chama de fazer concreta bitoneira? Sim. Quando eu tiver dinheiro, eu vou comprar uma pequena pra me moer, bater. Aí você joga esse processo tudo, vou pôr a tampa. Você roda, eu vi lá, vi tá gente fazer aquilo com um latão desses igual você roda. isso é, ali. então, tô tentando Faz fazer isso. Um Mas aí como eu eu gosto o modo de fazer uma ginástica. Uh -huh. Fazer ginástica. Aí aí, é feita assim. Aí eu coloco aqui tentar tá os 10 kg misturado, eu também tampado aqui. Pega aqui, ó. Dá uma balançada. Aí você ah, vai é para misturar. Eu vou, depois eu vou mandar para você um vídeo que eu filmei. Um senhor de ele é de caça, o Celso. Ele fez com esses barril azul, esses que usa para azeitona lá, Ah, tá, entendi. E aí a tampa dele ali você consegue. Esse é bom, porque que nem eu, aí você pode fazer 10 que vai rapidinho. Então, ele fez um desse aí lá para ele. Cadê o balde ele... que é? Ele fez uma espécie Não, de. Não, balde. Ele fez uma espécie de uma centrífuga. Ah, entendi. pra lavar um... Você já ouviu falar de araruca? Já. Ele fez pra lavar aquela planta lá, aquela raiz lá. Olha aí. E aí no caso vai servir pra você. Porque Sim. a diferença é que o seu não precisa ter o. A centrífuga de dentro, né? Uh -huh. é, ele é, um, é uma betoneira, ele fez uma betoneira daquele. Entendi. Aqui, ó, como é que fica a ração, ó. Tá pronta. Prontinha. Agora é só tratar do bicho. Só tratar. Olha aqui pra você ver. Bem. Aí reforme, olha lá, ó. Tá né? bem concentrado, tá uniforme, a postura, o calcário, você não vê nada, mas tá tudo, você viu? Misturei uh -huh. tudo. Falei, dá soja com fubá. Elas amam isso aqui. Bacana. E uma vez por semana eu dou couve para elas. Ah, é uma coisa a mais que você dá. É, para as codornas. Você vai lá tratar dela? Vou. Acho que eu vou filmar. Vamos, vamos tá lá, querido. Vamos lá. Cadê o potinho? Tá aí? Aí eu levo lá. Ih, você vai ver a barulho que elas vão fazer, porque as bichinhas gostam. Aqui, aqui ó. Ver... Eu, eu limpei hoje, você não tinha chegado, tá vendo? Esse carrinho, uhum. ó. Esse aqui é esterco de galinha com de codorno Isso uhum. aqui é tudo esterco dela. Juntou em quanto tempo? Esse aqui é dois dias, três dias. Nossa, bastante até, ué. Esse Dá... vai curtir ainda. É, vai curtir. Esse aqui é o que eu fala, te falando, tem gente que tem nojo, mas esse aqui é. Aí, esse aqui, é... é... Não, é esse aqui que elas estão postando só. Cara, só né? Aí o é. que acontece? A gente moe, joga um pouquinho de terra, mais folha picada, uhum. molha na água e põe o, o tipo estufa. Ele fica um mês. Aí ela vira compostagem. Uhum. Que ele põe na horta, põe pra plantar nas coisas. O que que ela? É, né? Aqui nós né, faz o seguinte, ó. Tá aqui, ó. Lá, já vai ficar tudo doido, ó. Esse aqui que né, nós fez, eu coloquei as araminhas aqui. É só dá tá, ah, tá ao contrário aqui. Aí aqui, ó. Eu tiro aqui. Eu viro assim. Tá dando pra fumar? Tá. Olha lá, ó. Aí, aqui eu pego coisinha e coloco aqui, ó, vocês veem que vai bastante ração. Ó. Esse é para um dia, mais ou menos. É, mas aí, agora que nem essas daqui que tem pouca, às vezes esse daqui sobra para outro dia ainda. Aí, eu só complemento um pouquinho, entendeu? Uhum. As Agora é, aquelas aqui, essas de cá, que depois você vai ver aqui, uhum. elas eu vou fazer a separação delas. Eu vou fazer a separação porque ela já tá... já vai botar. Aí que acontece? Você seleciona as maiores? Isso. Não, eu vou selecionar as fêmeas Se tiver pedido de... Se tiver pedido eu vou selecionar os machos para bater. Uhum. Olha ah lá, ó, já está comendo, para você ver. Que ela já vem. Pode vir. Pra cá. Ah, essas daqui é esganada, viu? Mas é bem grandinha, né? É, essas aí as gigantes. Essas daqui, ó, até tem semi gigante. Que é a mistura dos dois? Isso. Eu gosto, eu gosto tipo a gold Machine ou a japonesa. Cruzar com o, o gigantes, gigante. o macho da gigante. Porque saiu uma gerês boa, saiu umas codornas bem forte você É entendeu? meio que híbrido, né? Isso, não é. Não fica só. a minha raça, Aí quando tem gente que fala, ah, eu quero só japonesa, eu ponho só japonesa, japonesa. Mas as japonesinhas minha quer aqui é mais só pra botar mesmo. Elas, elas, é, elas é melhor de postura ou não? Mesma coisa. Olha é que o ovinho é padrão. Os da gigante, os ovinhos é bem grandes, não cabem na caixinha, não. Ah, tá. Vou te mostrar uns ovinhos. Tem ovo, não Tem. É. Deixa te mostrar uns ovos grandes. E elas é esses barulhos que você tá vendo de noite. Se tiver a luz ligada. Você tá fazendo esse somzinho, né? Gostoso, é, né? É, é, já tá. Aí, show. Antigamente tinha isso na natureza, né? Então. O ser humano acabou com acabou, tudo. né? Aí eu puxo aqui, ó. Isso aqui é tudo a gente que fez. Aí você põe ali, ó. Põe até né? Aí ó, se você quiser vir aqui, ó, pra você ver. Aí, ó, as bichas tá tudo. Aí hum. elas põem a cabeça na tela qual, lá, ó, qual, que é, qual que é a, as, a diferença delas aqui, que você falou, que tem umas que é... As mais clarinhas, alguma coisa? Não tem As clarinhas é Gold Machin. Gold Machin. Isso. Mas agora essas daqui, é tudo a maioria é tudo mestiça. É gigante com japonesa. Essas hum, mais da frente entendi. aqui. As mais clarinhas, Gold Machin. Numa gaiolinha dessa, cabe até quantas? Olha, eu. creio Aqui tem 60. 60. Mas, então tem espaço, você tem que deixar ela circular, não uhum. dá. se pôr tudo muito junto, fica ruim para elas, fica estressada. Mas eu acho que para menos, o bom seria umas 50. Mas como eu coloquei aqui, é só para poder fazer a separação. Aqui, para explicar mais perfeito agora para o pessoal. Aqui eu coloquei esse. É um, essa, é um essa, balde? Isso, é um balde normal. Uma torneira. Serra a copa, pus a torneira. Coloquei a, um a mangueira, cortei e uhum. coloquei aqui. Aí eu comprei só os bebedorzinhos, que você compra em caso de ração. Uhum. E esses caninhos aqui. Aí você põe e liga aqui, ó. Liga. Fica aberto. A água, isso. Vem, elas vai bicar ali na hora que ela bate o biquinho... olha lá, olha lá, bebendo, vem daqui para você ver ela vai bicar, olha lá ela bica naquele coisinho amarelo aí cai a água a água vai pingando, ela vai bebendo não desperdiça ah, a água é. e elas não ficam sem água de jeito nenhum e elas demoram para aprender a beber assim? não né? primeira vez que põe você chega, põe, as outras que já tá aqui já vai ensinando as outras que vai entrando ah, tá olha lá, olha lá, ó, bicando elas bica e... bebe a água é isso aqui acha fácil? acha? de... De pé? Qualquer laxazinho. Isso de... deve servir pra galinha também, raça? Serve, serve a tudo. Porque pra galinha deve ser uma beleza, né? que não. A galinha não, não. Como diz o outro, ela tem muito que sujar a água, né? Desse Mas a galinha, de... a galinha, é. para eu falo no caso a galinha caipira, a galinha caipira ela já tem que ser daquele jeito é, tradicional mesmo. mesmo né? É roxo com terra, porque a galinha come terra. Uhum. Ela, com a, as minhas ali eu jogo água. agora, que eu vou jogar começo a correr água, ela já vai bicando na Mas terra. O que eu digo é porque às vezes, vamos supor, lá na, no meu pai lá ele não acertava. É, a galinha ficava muito doente. Então, o que que, que eu fiz? É o que eu coloquei ali. Eu peguei aqueles coxos de bambu que você viu lá. Uhum. Mas troca eu... todo dia. Todo dia? Ah, é. Não, agora do coxo da água lá que suja a terra, eu vou, vou lavar lá agora. Uhum. Eu pego a água limpa todo dia. Eu passo uhum. a vassoura, lavo aquela terra que elas fez do outro dia. Aí eu já vou fazer uma terra nova. Uhum. Porque eu vou lavar, vou pôr água ali. a terra em si não é o problema, né? Acho que o problema tá. é as fezes, se ela... Se ela não pode ficar concentrado, água. por isso que eu deixo aberto tudo lá. É, tá certo. Outra coisa que não pode, no meu caso, eu deixo porque fica pra fora, que é grande lá, é, é o pato, ele não pode ficar muito fechado com a galinha. Ali você tem que tratar ainda também, das outras? Ah, ou é. é. Deixa eu tratar dali. Abre lá, galinha, mano. Né? Aí o que acontece? O pato, como é que é? o pato, se ele tiver fechado, só dentro de um galinheiro muito fechado, ele deixa doente e ele manda até as galinhas caipiras, porque a fezes dele é mais comum. É Aí é dá líquido. doença. Galinha não. Não gosta de coisa líquida. Dá doença. E é muito líquida a fezes do pato, né? Aquela água. Uhum. Aqui é o projeto que eu falei para você que eu tirei. As telas, né? Isso, eu pus a tela para as rolinhas não ficar comendo minha ração, a ração do meu codorne. Porque senão as atenta mesmo. Ah, come muito. Aí, ó, já tá limpo o coxo. Mas os coxos era pra ter limpado, eu limpei ele, por caso que chega uma semana, um tempo, você tem que limpar o coxo, porque só fica calcário, o excesso. Ah, lá no fundinho. Pera aí Isso, aí eu limpo. Segura aqui que E esse coxo aí você fez ele com uma calha. É calha. Que... Mas é calha d'água ou calha, calha de... Calha d'água. Olha que legal. Dobra, vai fazendo as coisas. Porque a onda do outro, a gente é, é humilde, o financeiro não tá bom. Não, meu, ficou bacana. Então você tem que ir aqui, aí eu vou fazendo assim, ó. Tem que fazer um negócio que resolve mesmo, né? Olha lá, ó. Essas de cima aqui é tudo macho, é tudo fêmea. Ah, esse aqui você já selecionou. Já tá selecionado. De baixo é macho? É? Ali é fêmea e esse aqui é todos os machos. Esses é. machos tá para bater, para corte. Será que nós conseguimos mostrar aquilo lá que você falou? Ah, consegue, vou pegar ali pra manipulação de que é macho. É, pra ver qual que é o macho, qual que é a fêmea. Ah, uh -huh. Aqui você consegue produzir uma, uma média de quantos ovinhos por dia? Ó, oh, a codorna é diferente. E a codorna que ninguém fala, ah, deu ração, vai botar, não é assim, não. A codorna uh -huh. é, se ela estressar, ela não bota. Uhum. -huh. Se que nem eu falei, o macho 12 horas, depois 12 horas pra descansar, porque se ficar ela não bota, uhum. ela começa a bater nas outras. Ah, ela ela tá chega stressada. até a se matar. Olha. É, ela chega a se matar. Aí o que acontece? Então fica assim, mas se você que nem tá aqui, ó, você tá vendo? Não tá fresquinho aqui? Uhum, tá gostoso. Água fresquinha, água limpa, as coisas, elas botam todo dia. Se tiver 100 aqui, a probabilidade de você ter aqui é 95 Ah, entendi. Por dia. Tem pouco que não vai estar tá botando. É, uma ou outra, mas aí é o natural da codorna, entendeu? Uhum. Outra coisa, você não pode deixar a ração faltar de um dia pro deixar faltar mesmo, porque daí elas estressa também. Elas vai levar uns quatro dias para botar de novo. Ah, tá. Por isso que eu falei que tem que ter ração todo dia, não pode faltar para elas. Ela é bem melindrosa, digamos assim. É, né? eu, eu falo que elas é igual a uma dama, elas é enjoadas, sabe? Já esse coxinho aqui não é igual o outro. Eu estou vendo que cai as galinhas ficam embaixo, né? Isso. Aproveita já aproveita de tudo. Dentro. Não perde, né? É que tem um furinho ali, eu tenho que arrumar, tampar aquele furinho. Mas elas também, elas jogam fora, sabe? Uhum. Olha lá, elas vão ela ciscando, elas vai jogando. Aí, vai como é bate. fundo, é suspenso. Aqui de cima as fezes caem aqui. Pra poder não cair nelas aqui. Aí mas aqui limpa todo dia. Pode ver que tá limpinho. Uhum. Amanhã cedo eu já venho, trato e já limpo. Recolho, né? Recolho as fezes dela. O... E o do chão eu também recolho, mas não dá tempo, as galinhas ciscam tudo. O esterco na roça é o ouro, né? Ah, é? Lucas do céu, é caro, né? Não é muito barato, não. Aí eu vendo, o um quilo de codorna eu vendo a 50 reais, limpo. Olha, quilo de codorna Vende até bem, velho. Né? Mas ah, a... quantas codorna por um quilo? Mas, Depende, né? essas daqui é as golas de machinho, aqui, ó. Aqui dá pra gente mostrar é, mais aqui coisa. Essas daqui é as golas de machinho. Ele quer que pegue o macho. Ah, é? Ah, eu vou mostrar a é verdade. Deixa eu pegar ah, uma aqui. Essas é gold machine as mais escurinhas aqui que você tá vendo é japonesa. Ah, mas é bem parecido, tem né? Gigante. É, aí tem as gigantes tem lá as na gigantes, frente. Só que essas são filhotes. Então... Isso. Quer ver aqui, ó. Deixa eu pegar esse aqui. Vem cá. Deixa eu puxar, só levantar aqui para não machucar o bicho, porque tem que... Esse é o macho. É. Dá para ver uhum. O macho que você abre aqui, ó. Olha lá, quer ver? Ele, olha, lá, olha lá, ele já vai soltar uma esperminha lá, ó. Lá. Tá vendo? Uhum. Dá um para ver? É. Quer ver Deixa eu abrir direitinho aqui? Uhum. Olha lá, ele já até soltou já. Mexe aí, ó. Olha, olha lá, olha lá, olha lá ó. tá vendo? Uhum. Sai essa espuminha, uma espuminha viscosa aí aqui. você já sabe que é o macho. É macho. É com 45 dias ele já começa a mostrar esse equipe dele tá formado 45 dias. E aí ele fica, é, digamos assim, apto pra, pra, pra cobrir elas por quanto é tempo. I, até morrer. Ah, tá não para. Eu, por isso que eu falei que foi ele que inventou o Viagra. <laughs> o bicho não para. Pera aí, amor. Mas a... é um ano e meio a vida deles ou, mais? ou aí, mais? Eu acho que vida útil um ano. Um ano. Aí depois ele aposenta, que nem todo mundo se aposenta, eu né? Já, não aguenta eu... também, não, Tadinho? Mas Esse o duro, é se for analisado, dá dó. Porque a hora que ele fica inútil e inválido, ele é abatido uhum, para consumo. Uhum, aí essa daqui é a fêmea, ó. Aí aqui, ó, a coisa dela, ó. Lá, ó. É até menor. Olha lá, ó. Tá vendo? Ah, e é menor aqui. Você mexe aí, ela não isso, solta. Isso, ela lá. Ela não solta. Você manipula, ela não solta nada. Uhum. O macho aí já sai a espuminha na hora. Entendi. Aí é macho. Só peguei ela daqui, né? bacana e a, co... turma, a turma que quiser comprar é, limpo o quilo você tem para vender você tem o ovo você tem o macho, tem o pintinho tem é vamos supor que é a codorna, se você quiser para sapar eu, eu abato tudo dia de sábado uhum. aí tem que me avisar com antecedência uhum. uns dias antes aí Tanto... é da gigante Hã? É não eu abato tudo que precisa um. ah, eu quero porque um quilo você me perguntou quantas que vai é. As pequenas é gold machine, ou a japonesa, dá mais ou menos uns 10, ah, 8, bastante. é uns 8, uns 8, 10. 8, 10, não, essa é 50, 200 gramas, mas a gigantes dá, chega até 400 gramas, aí você pega três, digamos assim. E, e como é que come isso aí, é cozido, é assado? Do tudo que você quiser, grelhado, você, você abre ela, você, ela fica reganhadinha assim, uhum. você põe na grelha, tempera a gente se quiser, um barbecue, você passa coisa coisas lá. Ou, que, do jeito que eu entrego, eu não pico elas. Uhum. elas Eu só tiro pelo cocada dela que eu te corto tudo ali e uhum. tiro por, por, por dentro. um franguinho assado. Isso. Aí você pode pegar aquelas batatas de conserva pré-cozinha. Pré põe dentro. Recheia com bêbado, coloca lá dentro, e enfia o espeto na batata com a codorna junto e assa. Ah, tá. Okay. 30 minutos fica bom. No um espetinho pra meter umas... No espetinho. Isso, no espetinho. Você põe sim, codornica... Aí cada... põe na, na grelha no... no, no, no na, na chasqueira. Na Isso. Isso. É Boa, que a maioria mano. compra de mim. Eu dou a receita pro assim. pessoal, ô, oh, mas como é que eu faço aqui? Eu falo, não, vai fazer o quê? eu quero fazer na grelha. Uhum. Então eu já falo codorninha esmagada, que você abre ela, uhum. aí faz assim. Aí assa de um lado. Ah, eu do quero recheada, é isso. Aí eu falo ó, oh, põe batata com um pouquinho de bacon, não papo muito, senão você perde o gosto da codorna. Ah, tá. Né? Nossa. É você Isso aí aí, ó. Você deu uma. Você deu uma engolida de saliva. Aqui. É que. <laughs> o trem é bom, rapaz. O trem é gostoso demais. Eu fiquei com vontade de experimentar. Qualquer dia eu vou encomendar de você também. Não, pode. O trem é bom. Tem uns amigos meus que aprecia muito isso aqui com cervejinha. a cervejinha. Às né? vezes você quer fazer uma reunião de amigos, que você não é. tem nada pra fazer. Você pega, vou supor, 2 quilos. Não dá diferente. 30 quilos. Isso. Aí você não vai dar pedaço você dá uma codorninha já com o recheio lá dentro. Põe no prato tá? Top, hein? A pessoa come Top, tranquilo. Tá bom demais. Com a saladinha. Bacana. <laughs> Bacana demais, Márcio. Eu fiquei muito feliz de conhecer aqui hoje. É, eu acho que o vídeo seu vai sair hoje ainda. Aí a hora que ficar pronto, eu vou pôr lá no YouTube e eu mando para você. Não, beleza, eu quero agora. Vou seguir você também. bacana demais. <laughs>